Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu fiz essa slime aqui, mano, ela tipo muito boa. No vídeo de hoje a gente vai produzir essa slimezinha aqui, ó. Mano, tipo, né, gente? Aí, gente, ai. Aí, gente. Ó, gente. Aí, gente, eu vou colocar cheirinho. Ó. Ó. Mano, essa slime tá muito boa. Mano, aqui no aplicativo que eu vou fazer a slime, não tem cheirinho, né? Claro, porque não vai ter como cheirar. Mas esse aplicativo é muito legal. Esse aplicativo também é muito legal. Então, vamos fazer. Sair, né, também da câmera. Vamos no app. Enquanto entra, eu tô brincando aqui com a slime. Vocês estão escutando, gente, esse barulho? Gente, uma pergunta. Aí vocês me respondem nos comentários. Gente, o que é loção? Loção. Gente, essas slimes eu vou abrir uma loja aqui eu vou vender na escola, né? E no balé essas slimes. Porque não sabe, eu faço balé e curso de inglês. Aí, gente. Vou vender lá. Não vou vender na internet. Ai. Gente, a minha slime, eu não sei qual é. A minha, ela não é fluffy. Ela é... Eu acho que ela é clássica. Ela é clássica. Ah, não é. Voltar, clear. Deixa eu ver se é a minha clear. É. Deixa eu ver, peraí. É, por enquanto é. Sim, a minha é clear. A minha, a gente tá falando pra não usar. A minha é pink. Pink. E eu tô falando desse jeito porque eu tenho um aparelho, tá? Deixa eu ver diferente, pra ver se a cor ficou parecida. A minha é mais avermelhada. Mas tudo bem. A minha não tem nada, só tem glitter.
parecido. Mas você sabe que é um vermelho. Nossa, gente, tá muito... Gente, ela não tá nada clique. Não. Gente, desculpa, mas eu coloquei o azul sem querer. Mas ela não vai ficar azul. Gente, eu tô... Mano, é tipo muito boa. Gente, essa slime é tipo... Me ajuda muito a desestressar. Eu vou criar outra, gente, pra ver se fica mais parecida. Já não é, gente. Ah, não é clássica também. Gente, né? Bora ver. Gente, essa daí é a próxima slime que eu vou fazer. Essa daqui. Ela é pequena, tá? Alex! Gente, eu vou fazer agora ela. Vou mostrar pra vocês eu fazendo ela. Bom, eu vou colocar esse slime aqui que eu tava brincando, né? Que é a rosa dentro do pote. Pronto, gente. Ai, desligou a tela. Gente, agora eu vou abrir a câmera pra fazer pra vocês a slime, né? Por causa que eu não vou. Ai. Gente, aí. Ai, gente, ignorem essa sombra. É por causa que eu tô limpando o pote. Tá, gente? Pronto, gente, ó. Vamos fazer a slime, né?
Então, gente, agora... Ai, pera. Gente, ignora que tá escuro pra vocês. Mas é porque eu tô ajeitando um negócio aqui. Oi. Ai, meu Deus do céu. Vamos fazer esse slime, né, gente? Terminar de fazer. Aí, gente, vamos começar a fazer. Gente, por enquanto, tá desse jeito aqui, né? Olha aqui, gente, ó. Princípio. Esgoto. Gente, não, gente, pera.
Essa slime, gente, ela vai ser prata. Colocar slime. Tacar glitter. Mano, tá, tipo, tá ficando muito bonita, gente. Vocês precisam ver. Gente, não sei se dá pra ver, mas tem glitter. Ai, pera. Ó. Peraí, gente, que eu tô fazendo um buraquinho. Vou colocar mais glitter. Coloquei dentro, gente. Glitter. Olha aqui, mano. Não sei se dá pra ver, mas... Olha aqui, mano. Mano... Gente, vocês não imaginam quanto glitter tem nessa slime. Mano, essa slime tá muito boa. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau e até o próximo vídeo. Fui!